Olá! Vamos apresentar agora as estratégias de design desenvolvidas pela editora Weng, tanto no fazer editorial quanto nas divulgações de publicações. Pertencente à Universidade do Estado de Minas Gerais, a Edu considera o design um elemento de mediação da leitura, bem como um atrativo ao público leitor de textos científicos. Assim, o design permeia as diversas etapas de produção do livro. Desde o projeto gráfico das capas, diagramação de conteúdo e das peças de divulgação, até o design das interfaces dos catálogos. As ações são um desdobramento dos planejamentos estratégicos do biênio 2019-2020. Entre os eixos estabelecidos previam-se melhorias nas práticas editoriais, fortalecimento da reputação da editora e ampliação das canais de comunicação. O desdobramento das ações se deu em aspectos que evidenciam a importância do design no fazer editorial. Vamos detalhar alguns aspectos a seguir. O projeto gráfico de um livro não pode ser dissociado de seu conteúdo. A utilização dos softwares e de ferramentas específicas, aliada à visão do design como diretriz, implementou uma série de melhorias no processo de editoração. A preparação dos arquivos se inicia no Word, com a aplicação dos estilos definidos pela editora, e segue até o InDesign, com o auxílio de ferramentas como os scripts. A utilização desses métodos permite uma automação na aplicação de estilos, regras de justificação e fenização, além de outros aspectos do processo de diagramação, o que colabora não só para evitar erros, mas também otimiza os prazos de execução. Além disso, nos livros digitais são utilizados recursos como hiperlinks e referências cruzadas, visando proporcionar ao público uma leitura mais confortável e dinâmica. No intuito de aumentar a visibilidade das obras na internet, a EduEng adotou recentemente um novo formato para as publicações do catálogo em seu site. As obras são disponibilizadas integralmente e também em capítulos separados para download, incluindo os links para o Orcid dos autores e autoras. Esta configuração permite uma busca mais eficiente, principalmente em coletâneas. Aliada à atribuição do DOI, favorece a preservação dos metadados e assim favorece como um todo a experiência do acesso às obras. A Edueng possui a maior parte de seu catálogo em formato digital que faz com que a atuação na internet se torne um dos principais meios para ampliar o público leitor. Tem-se desenvolvido um trabalho consistente de crescimento nas redes sociais. A estratégia inclui um planejamento mensal de temas a serem abordados, levando-se em conta lançamentos, datas comemorativas, chamadas de periódicos, entre outras pautas. A editora conta também com séries temáticas relativas à edição, escrita científica e ações do cotidiano. Considerando a importância do aspecto visual para a comunicação, a Edueng possui regras de conduta específicas que determinam aspectos como cores, fontes utilizadas, harmonia visual e legibilidade nos textos. A Edueng reforça a importância do design como diretriz em seus processos de trabalho e o enxerga como fator potencial para ampliar a comunicação científica. Agradecemos a atenção de todos e todas e convidamos para conhecer nossos livros e nossas redes sociais.